Olá, começa agora mais uma edição do Conecta, o programa que traz todas as informações aqui do Parlamento Catarinense. Eu sou o Thiago Toscani, jornalista da Lesc, e comigo está aqui também a Patrícia, colega e jornalista. Bom dia, Patrícia, tudo bem? Olá, Thiago, e a todos que nos acompanham. Lembrando que a nossa transmissão acontece ao vivo também pelo YouTube da Assembleia e com sinal aberto na região da Grande Florianópolis e de Blumenau. Além disso, o Conecta também é transmitido diariamente nas rádios UDESC de Florianópolis, Joinville e Lages. Bem, vamos então ao nosso primeiro assunto de hoje, que tem a ver com o Observatório da Violência contra a Mulher. Porque na sessão ordinária de ontem, na quarta-feira, dia 29 de março, a deputada estadual Luciane Caminati, do PT, lembrou que amanhã, dia 31 de março, o Observatório da Violência contra a Mulher completa 2 anos e a Assembleia Legislativa aqui de Santa Catarina é a primeira do país a criar esse sistema integrado de informações sobre esse tema que preocupa todos nós, né, Patrícia? Exatamente. Essa é uma bandeira do Parlamento nos últimos anos, oferecer políticas públicas, né, Thiago? Não só de acolhimento para a mulher e para as famílias vítimas de violência, mas também para desenvolver políticas públicas para evitar, para conscientizar os homens ou os agressores, no caso, e também para oferecer subsídio para que essas pessoas consigam se recolocar no mercado de trabalho. Então, são muitas ações do Parlamento. O observatório, ele caminha ao lado da Procuradoria da Mulher, também instalada na Assembleia. Então, ao longo desses últimos anos, foram muitos projetos que vão ao encontro do observatório, que reúne dados, que une as entidades para defender a mulher. E ele merece ser muito comemorado. Está sendo comemorado, inclusive a gente tem uma entrevista com a deputada Luciane Caminati falando sobre isso. Vamos dar uma olhadinha no que ela disse. Já tem um projeto de lei em tramitação no Congresso Nacional para criar observatório lá também, utilizando as informações e a expertise aqui do nosso Estado. E eu diria que é muito positivo, porque com o observatório nós conseguimos fazer todos os que têm responsabilidade no enfrentamento à violência contra a mulher sentar na mesa. Então, a gente tem um comitê que tem o Tribunal de Justiça, a Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas, OAB, Defensoria, Governo do Estado, com 4 áreas, Conselho dos Direitos da Mulher. E nós estamos estimulando essa união, porque para enfrentar a violência contra a mulher não é algo que se resolve com um segmento apenas. A gente precisa ter uma ação intersetorial discutida, pensada, planejada. É muito importante para quem constrói políticas públicas saber que chão está pisando, que números tem, qual é o indicador que tem de lesão corporal no seu município, de feminicídio, de estupro, comparar com anos anteriores, analisar a escolaridade, renda, etnia, o que está acontecendo. Então, o observatório, ele tem esse protagonismo. Ele permite que o cidadão de qualquer lugar conheça essa sua realidade. E olha, os produtores catarinenses de maçã estão preocupados com a possibilidade do governo federal abrir o mercado brasileiro para a maçã chinesa. O assunto foi tema do pronunciamento do deputado estadual Lucas Neves, do Podemos, que falou sobre a dificuldade para competir com preços subsidiados e também da possibilidade de pragas erradicadas voltarem ao território nacional, né, Patrícia? Uma preocupação coerente. É isso mesmo, Thiago. Santa Catarina, ele é o maior produtor nacional de maçã e é responsável por mais de 50% de toda a produção do país. A produção de maçã gera um retorno financeiro anual de cerca de R$1 bilhão e gera mais de 40 mil empregos. Então, é normal que o Parlamento, os deputados, eles queiram preservar essa produção de Santa Catarina, não só pelo impacto na geração de emprego e renda para o Estado, mas também pela qualidade da maçã. São muitos estudos e inovações que garantem a qualidade da maçã catarinense. E a preocupação, como o Thiago já trouxe, não é só o preço da maçã que vem subsidiado e acaba não tendo uma concorrência tão leal, mas também a questão de pragas que aqui em Santa Catarina já foram erradicadas. Exatamente. E o deputado Lucas Neves gravou uma entrevista com a gente falando sobre esse assunto. Vamos dar uma olhadinha no que ele disse também. A maçã chinesa, ela chega aqui subsidiada pelo governo de Pequim, portanto, valendo, sendo vendida pela metade do preço do que nós temos o produto nacional. Chega aqui trazendo com ela um risco fitossanitário, como, por exemplo, a Cilia pomonella, que é uma praga, a traça da maçã, que nós já erradicamos em Santa Catarina. Nós precisamos aqui unir vozes para combater essa possibilidade de um acordo que colocaria em risco
a fitossanidade do produto catarinense, do produto brasileiro, e que também promove uma concorrência desleal com o produto nacional, com os produtores que estão aqui pagando imposto sobre imposto, que tem as leis trabalhistas para serem cumpridas. Vem uma maçã pela metade do preço, numa concorrência desleal e com uma qualidade extremamente inferior. E olha, agora a gente vai falar sobre a reforma administrativa do governo do estado, um assunto que para muita gente parece muito técnico, né? Então a gente vai tentar destrinchar um pouquinho desse assunto para você agora. As MPs, medidas provisórias referentes à reforma administrativa do executivo, foram admitidas pelo plenário por unanimidade. A primeira delas, a MP 257 de 2023, para vocês poderem entender, traz como principais mudanças a criação de 4 secretarias de Estado: Ciência, Tecnologia e Inovação, Planejamento, Portos, Aeroportos e Ferrovias e Turismo. Já a MP 258 altera 3 pontos da medida provisória anterior, entre eles o que retirou a Secretaria de Estado de Administração Prisional do rol de órgãos que constituem a Secretaria de Estado de Segurança Pública, que foi recriada então na reforma. Patrícia vai falar um pouquinho mais sobre isso também, antes da gente explicar um pouquinho melhor para vocês. Isso mesmo, Thiago. Agora, depois de admitida em plenário, a medida segue para a Comissão de Constituição de Finanças e Tributação. Ela vai ter um espaço, um prazo de algumas sessões para que ela seja discutida e para que os parlamentares, membros desse colegiado, possam apresentar suas contribuições, as emendas a essa proposta que veio do Poder Executivo. Depois de ouvir os parlamentares, ser amplamente discutida e aprovada no âmbito da Comissão de Finanças, ela ainda passa pela Comissão de Trabalho e Serviço Público, também novamente discutida por os membros daquele colegiado. Então, a gente entende a importância de discutir amplamente uma reforma que vai impactar em toda a estrutura do Estado. Ela vai ser discutida para depois, então, vir a plenário. Se aprovada, ela é transformada em lei. Lembrando, Thiago, que desde que foi editada, no final de fevereiro, ela já tem força de lei. Então, todas essas mudanças que a gente vai trazer daqui a pouco aqui, elas já estão valendo, elas já têm força de lei, mas ela tem um prazo de 60 dias, que pode ser prorrogado por mais 60. Por isso que ela precisa da aprovação em plenário, para que de fato ela se torne uma lei e que seja consistente e perdure o tempo que for necessário que ela atender as demandas do Estado, né? O governo deixou bem claro para a nossa equipe que o objetivo não é aumentar despesas. Ele precisava fazer essa reestruturação nas secretarias, mas para isso ele precisou fazer alguns cortes de cargos comissionados e também de funções gratificadas que não eram tão importantes no entendimento da atual gestão para a manutenção da máquina pública. Então, pelos cálculos do governo do Estado, a reforma sem nenhuma alteração custaria 21 milhões de reais a mais, mas como foram reduzidos cerca de 12% dos cargos em comissão, a reforma ela não vai ter nenhum impacto financeiro. Bem, então para você entender melhor tudo isso que a gente acabou de falar, a gente preparou 5 telas, 5 artes, falando dos principais pontos dessa reforma administrativa. Eu vou pedir para colocar a primeira arte na tela, que são os principais pontos da reforma em relação às secretarias criadas. Foram criadas, então, Secretaria de Estado do Planejamento, Secretaria de Estado do Turismo, Secretaria de Estado da Ciência, Tecnologia e Inovação e a Secretaria Executiva da Aquicultura e da Pesca, vinculadas à Secretaria de Estado da Agricultura. E algumas secretarias, Thiago, também foram desmembradas na reforma. Essas pastas, elas continuam tendo uma atenção especial do governo, mas agora de forma mais destrinchada. Por exemplo, a Secretaria de Estado da Indústria, do Comércio e do Serviço, ela é originada da Secretaria do Estado de Desenvolvimento Econômico Sustentável. Então, ela passa agora, essa pasta, ela ser um pouco mais fragmentada e mais focalizada no objetivo final, né? E a Secretaria de Estado de Portos, Aeroportos e Rodovias fica desmembrada da Secretaria de Estado da Infraestrutura e Mobilidade. Bem, na terceira arte que vocês vão ver aí na tela agora, são mudanças após as medidas provisórias 257 e 258, como era antes e como fica após as MPs. Por exemplo, a Secretaria Executiva de Meio Ambiente, após as MPs, ela vai ficar como Secretaria de Estado do Meio Ambiente e da Economia Verde. Já a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e Sustentável fica como Secretaria da Indústria, Comércio e Serviço. E aí na tela você pode ir acompanhando também as outras mudanças, né? Outras secretarias, aí, como a de Defesa Civil,
que agora fica a Secretaria de Proteção e Defesa Civil, com prioridade para políticas de prevenção. E como já abordamos anteriormente, outras mudanças dizem respeito justamente ao corte de alguns cargos, cargos em comissão e funções gratificadas, não são cargos de servidores com provimento de concurso público, logicamente. E essas alterações, elas dizem respeito à estrutura do Poder Executivo, mas também às diretorias, autarquias, fundações. Então, ele fez uma remodelagem nesses cargos, atingindo aí o número que a gente trouxe, né? 658 cargos a menos hoje na estrutura do governo do Estado. E para a gente finalizar, a última arte é sobre o cronograma de tramitação. Vai de 31 de março a 14 de abril, que é o prazo para apresentação de emendas dos deputados. Depois, então, a matéria segue para a Comissão de Trabalho. Dito isso, nós teremos agora a participação das redes sociais aqui da Alesc com o nosso colega Rony Ramos, que está chegando aí. Rony, tudo bem? Bom dia. Olá, Thiago, Patrícia. Olá, você que nos acompanha. Hoje o nosso destaque do deputado na rede é com o deputado Pepe Colasso. Ele é do PP, um deputado de primeiro mandato aqui na Assembleia Legislativa lá do Sul de Santa Catarina. O deputado, ele celebra nas redes sociais dele a aprovação aqui na Assembleia Legislativa do projeto de lei complementar que tratou do reajuste do salário mínimo regional aqui em Santa Catarina. Todos os anos essa pauta vem para a Assembleia já fruto de um acordo entre patrões e empregados, e o deputado nas redes dele também aponta aí como ficam os valores após esse reajuste de 7,4%, aí é uma média. Então você pode conferir mais acessando lá @ppcolasso com dois L's. É para conferir bastante aí o trabalho do deputado, que é bem ativo nas redes sociais. E o destaque das redes da Assembleia Legislativa, hoje a gente traz uma enquete de um projeto de lei do deputado Gessé Lopes, que trata sobre o uso das câmeras nas fardas dos agentes de segurança aqui em Santa Catarina. O nosso estado foi pioneiro no Brasil a implantar isso em 2019, tem um debate sobre em que momento essas câmeras têm que ser ligadas ou não e quem faz isso, né? Então, o projeto de lei do deputado, ele aponta que o agente de segurança teria essa autonomia para ligar ou não o dispositivo. Paty, Thiago, a gente tem bastante debate lá no Instagram, né? É um projeto polêmico. São Paulo foi o segundo estado a implantar. E lá, a princípio, os agentes de segurança é que acionam. Aqui em Santa Catarina, hoje, na medida que o policial recebe no seu tablet ou smartphone o alerta de uma ocorrência, automaticamente essas câmeras começam a já gravar. Já no início da ação. Já no início da ação, não importa quanto de distância que ele está, né? E tem um debate sobre a questão da privacidade também, envolvendo os agentes de segurança. A gente está com um debate bem interessante lá. Você pode acessar o @AssembleiaSC para também participar, compartilhar e fazer parte desse debate. Todas as segundas-feiras a gente abre uma enquete nova lá no nosso Instagram e convida todo mundo para participar e acompanhar o que de principal está sendo discutido aqui na Assembleia. Perfeito, Rony. Obrigado pela sua participação mais uma vez aqui no Conecta. Valeu. Bem, agora continuando aqui com o Conecta, a gente tem duas audiências públicas que nós temos que chamar antes de encerrar. A primeira delas acontece em Mafra, hoje às 19 horas, que é uma audiência pública que vai discutir a implantação da escola cívico-militar lá no município de Mafra. O local é o auditório do Sicoob Credinorte, na Avenida Prefeito Frederico Reise, 356, no centro de Mafra. E a outra audiência pública, não sei se você quer chamar. Amanhã, às 10 da manhã, Irineópolis vai tratar sobre a classificação de tabaco nas propriedades dos agricultores e produtores de fumo em Santa Catarina. A audiência acontece às 10 da manhã, no Centro de Uso Múltiplo Francisco Rudnick. E o programa Conecta, dessa quinta-feira, fica por aqui. Você pode acompanhar a nossa cobertura completa no site da agência AL, que é o agenciaal.alesc.sc. .gov.br, mas não só, tem mais jeito de acompanhar também, né, Patrícia? Exatamente, pelas nossas redes sociais, @AssembleiaSC, no Facebook, Instagram, mas lembrando, antes de encerrar, hoje, 30 de março,
nosso colega jornalista Thiago Toscani, completa mais uma voltinha ao redor do sol. Mais uma voltinha, dá para dizer. Feliz quantas, aniversário, né? Thiago. Obrigado. Saúde e realizações em nome de todos os colegas da Diretoria de Comunicação Social. Muito parabéns. Obrigado. Muito obrigado. E encerrando então agora de vez o Conecta, lembrando que o Conecta vai ao ar sempre às terças, quartas e quintas-feiras antes das sessões ordinárias, sessão que começa daqui a pouquinho aqui na LESC, que você acompanha ao vivo. Tchau, até a próxima. Tchau, tchau.